Homem não chora. Olá, eu sou o Marco Aurélio e este é o Skate na Cabeça, episódio 13-18. Homem não chora. Quantas vezes você já escutou esta palavra antes? Eu pergunto isso porque, graças às estatísticas do YouTube, eu sei que mais de 90% dos que acompanham a série Skate na Cabeça são homens. O que significa esta frase? Homem não chora. Não é no seu sentido literal. Muito embora eu acredite que a maior parte das pessoas que tenham dito isso para você, por motivo de total desconhecimento do significado profundo dessa palavra, tenho então falado no sentido puramente literal. Mas não é este o propósito, o ensinamento desta frase. É algo que vai muito além disso. Então, homem pode chorar, deve chorar. Homem não chora porque ninguém está disposto a escutar o choro dele. Homem não chora porque ninguém está sensível ao choro de um homem. E quando eu falo choro, não é no sentido literal. Eu digo o lamento, o clamor, o grito de desespero que brota do fundo da alma. Não. O mundo não dá a mínima para você. O mundo continua girando exatamente da mesma forma, com você ou sem você. E por que o mundo não lhe dá ouvidos? Porque o mundo odeia você. Porque você, como homem, é o construtor deste mundo. É o Batman. Numa analogia, aquela frase do Coringa, onde o bandido falou que a sociedade estava pedindo a ajuda do Batman porque a sociedade se encontrava em perigo e precisava dos serviços do Batman. Mas uma vez que o bandido já tivesse sido derrotado, esta sociedade odiaria o Batman e clamaria para que ele desaparecesse. Assim é você. Quando as pessoas precisam de você, elas vão exigir que você faça o seu serviço. Eles vão dizer, abre aspas, seja homem, fecha aspas. Ou como dizem os americanos, coach, man up, uncoach. Mas depois que você foi homem e você salvou a sociedade, aí eles querem que você se exploda. Você é a masculinidade tóxica. Sendo assim, a minha recomendação é: fuja para as colinas. Ou melhor, fuja para a pista de skate e aproveite o seu rolê. Fuja desta sociedade que classifica a sua masculinidade como tóxica. Até mais, pessoal. Tchau.